Marca lá alguma falta, se faz favor! Vai, marca alguma, pelo menos uma, de vez em quando, marca uma falta! Então, o que é que está a fazer? Não vai mandar para aí! Eu sei que é difícil, mas está sozinho! Se não! Sozinho é difícil, se não! Ainda mais e ainda faz pior. É com a marca mesmo. Mas nessa marca eu também não percebo. Garanto que marca. Estou a ver. Já se viu, já se percebeu. Não, não, não. Bueno.
Tudo! Defesa, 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 def
aí, ó. O mês, o tempo está a contar, pá! Você está ali ao lado, né? Não, não, desse outro lado. Ahora, Miguel. ¡Ayuda!
Matias Alguim.